Atenção, mobilização nível 4. Local, Torre Fisk. Fisk? Antes que o conselho chegue. Ah, sim, desculpa, sim. Cuidando de um assunto pessoal. Eu vou chegar logo, prometo. Ah, melhor terminar isso logo e voltar pro meu trabalho real. Parece que a Yuri chamou a cavalaria. Dose fresquinha de sofrimento diário? Gente metida com o Fisk. Ah,
Tô quase acabando. E você? Estamos prestes a entrar. Já chego aí. Tô doido pra ver a cara do Willy quando você algemar ele.